Bom dia, não, boa tarde, né? Boa tarde. Como você tá? Você bem? Quer filmar? Eu mesmo que sou filmar. O mineiro que veio fazer a vida em Ubatuba? É, como você sabe, fazer a vida em Ubatuba? Ué, ele já deu a ficha, já. Já veio passando minha capivara, já é? Já deu a ficha, rapaz, já. Mas é uma coisa, cara. Já chegou, já entrevistando, já foi um negócio pra você. É, mas é mais fácil assim, né? Aí você não se prepara, você não arma nada. Aí pega na surpresa, né? Pega na veia. Ô, Vilmar, você é nascido onde, rapaz? Sou nascido em Baipendi, Minas Gerais, sul de Minas. Sul de Minas, você tem um sotaquezinho ainda um pouquinho, alguma coisa você guarda. Não pode perder no sotaque de Minas, não pode perder, ué. Você tá há quanto tempo aqui em Ubatuba? Eu vim pra cá em 1999. Faz 20... 20 e pouco, 22 anos. 22 anos que eu vim em Ubatuba. 22 anos. E por que que você saiu de lá? A gente tem que buscar sempre o melhor pra gente, né? Então, se às vezes no lugar não tem como se diz? Você não via por onde expandir? Não via por onde expandir lá. É. Mas aí, você morava na roça? Morava na roça. É, você nascido na roça? Nascido na roça. E que jeito que era a roça lá? Dos seus pais? Meus pais. Era da roça. O que eles faziam lá? Ou faz lá ainda, mexia, né? Lá mexia com gado, tinha uma plantaçãozinha de café, tinha um... carpinava, roçava, fazia de tudo um pouquinho, né? E você ajudava lá? Ajudava um pouco. Vamos sair daqui? Vamos lá. Ajudava, olha no cantinho ali. Onde você vai levar nós lá? Vai esse cantinho aqui, ó. O cantinho do Rancho do Mineiro aqui. Ah, mas eu quero ver a natureza, hein, mesmo? Natureza? É, melhor, né? Se você não importar ficar, ainda, né? Ficar no sol. Tá fazendo ainda, né? Legal. Eu usei as garfinhas pra fazer o rodapé. Legal. Agora tem as plantas tudo aqui mesmo, nativas aqui. Isso aqui é planta nativa, né? Planta nativa. Só era boticado que não, né? Laranjinha. Isso aqui é uma bananeira que eu achei. Mas isso aí não come, né, essa banana? Não come. Não, né? Não come. Eu creio que ela é... Mas é bonitinha, bonitinha. Ela, né? É que eu plantei agora, porque o dia tá meio murchando ainda, né? Aquela é uma orquídea, uma espécie de orquídea que tem aqui ali. Qual? Você tá falando? Aquela ali, ó. Não é bromélia aquilo? É, tipo... A gente conhece mais como orquídea aqui, né? Chama de orquídea? É uma espécie de orquídea, né? Ela fica nas árvores, né? Grudada nas árvores. Isso, é. Então, plantando, fazendo um jardinzinho aqui, arrumando aqui umas coisinhas um pouquinho, né? Isso aqui é limão vermelho? Limão cravo, eu gosto. Limão cravo. Eu plantei também faz uns 3 anos que eu plantei, agora já tá começando a soltar florzinha. O que que era aqui quando você chegou, nesse lugar que nós estamos agora? Aqui era um terreno que eu comprei aqui antes. Era sujo aqui, sujo do mato. Aí aos pouquinhos eu fui limpando, fui enjeitando. Fiz uma casinha pra mim ali. Quanto que tem de área aqui? Ah, aqui tem uns... 5, 6 mil metros quadrados, mais ou menos. 5, 6 mil, né? Legal. 5, 6 mil metros quadrados. E você faz o que aqui nesse lugar? Aqui eu crio porco, galinha, tem uns peixinhos. Você mantém o que fazia lá um pouco mais? Mantém o que fazia lá. Legal. Então, Vilmar, você falou que saiu de lá, né? O pai, a atividade dele era a mesma que você faz aqui, não? É, nós mexia com... Pegava empreita pra roçar pasto, nós tirava um leitinho. Sim. Eu levava de manhãzinha... Antes de ir para escola, eu sempre levava o leite lá pro ponto, que a gente fala, né? Sim. A gente chegava, o caminhão chegava em certa distância, não chegava até na porta da fazenda. Aí tinha que levar. Aí charrete, tinha que levar. O que que era? No... Era na cangaia. Na cangaia, tá. Aí eu lembro que a primeira vez que eu fui levar, eu creio que eu tinha uns 7, 8 anos mais ou menos, que eu fui levar. Meu irmão sempre levava o leite, né? Meu irmão era mais velho, né? É. Então aí eu falava pro meu pai assim, papai, eu quero levar leite também. Você queria fazer igual, queria, né? Fazer igual. É. Então, pra mim era um motivo de orgulho, né? Sim. Tá ajudando meu pai aqui na fazenda, né? Que legal. Aí eu lembro a primeira vez que eu levar o leite, deu errado, cara. Deu errado. Caiu? Deu errado. Deu ruim. Mas era ela latão, era de plástico? Era de ferro. Era de metal. Era uma corda, a corda vinha no enroscado na lata de ferro, né? É. Aí ela passava e na outra alça era um gancho. Você enganchava, era um gancho. Só que meu pai pegou e colocou muito leite num lado e colocou pro outro. Ah, desequilibrou. Aí eu lembro como hoje, quando meu pai pegou eu pra cintura assim, colocou em cima do cavalo. E o nosso cavalo, era uma égua, na verdade, ela abria a porteira pra ir, abrir a porteira pra voltar. Ela tá tão treinada, levar o leite. Sei. Que ela pegava, ela... É aquela que tem aquele negócio que ela levantava, isso? Não, de abrir assim. Ah, empurrar mesmo. O animal vinha com o pescoço, ela vinha já, fazia assim, passava. Sei. Não é que ela fazia assim, a gente que tava montado, né, só apoiava. E na hora que fosse voltar também, ela já jogava com a cabeça e a gente passava. Aí era... Você sabia isso? Eu sabia, a égua já era treinada.
fazer isso daí. Já tá acostumado, né? Com o animal, com o decorrer do que você vai, com a repetição de exercício, no caso, aprende, né? Ele vai aprendendo. O cavalo, ele tem uma facilidade muito grande de aprender. Tanto coisa ruim como coisa boa, né? Ah, é verdade. Se você ensinar também as coisas erradas, ele vai aprender errado também. Vai aprender errado. Aí eu lembro como hoje, o pai pegou, eu conheci um cavalo da égua. Aí eu falei, então eu vou levar o leite, tá bom. Saí, era uma reta grande, um quilômetro assim, de casa. Você conseguiu avisar em casa. E aquela lata foi pendendo do lado. A lata foi pendendo. Foi pendendo pro lado, eu era pequenininho, né? E com 8, 9 anos de idade, do máximo que eu tinha. Você tava torcendo pra dar tempo de chegar no ponto antes de cair. Mas tava muito longe do ponto ainda. Ah. Nossa, eu tava andando um quilômetro de casa, no máximo. E tinha mais uns 5 ou 6 pra chegar no ponto. Era longe. É longinho. É. Longe. Aí quando veio, a lata foi pendendo. Eu fui puxar a lata pra... Porque na época não era muito leite. Colocava em duas latas, mas pra repartir o peso. Tá. Mas o leite era pouco. Não era uma grande quantidade de leite. O gancho da alça saiu, rapaz. O gancho da alça saiu. A lata caiu de um lado, o gancho roscou na minha calça e eu fiquei do outro lado no lugar da outra lata. Não acredito. Eu fiquei pendurado pra um lado, aí a lata pro outro, aí a outra lata caiu. E você só cair também pra você? Não, aí quando sei o que, eu fui de pegar e soltar, né? Se jogar na hora, eu ainda insisti um pouco ainda. Falei, não, vou deixar soltar a lata aqui também aqui e chamar meu pai pra ajudar eu aqui, pra colocar a lata, né? Quando vê a égua, vira pra trás de volta. Vira pra trás. Em vez dela ir sentido do ponto que levava, ela voltou, porque tava perto de casa ainda. Sim. Aí essa égua começou trotando, começou a galopar, essa égua começou a correr. E você pendurado? E eu pendurado de um lado e a lata do outro. E essa égua começou a correr. Aí chegou numa reta assim, eu gritando pro meu pai de longe me avistou, né? Me avistou de longe, meu pai, eu via por baixo assim, meu pai tava vindo correndo de conta comigo. Caramba! Aí quando eu vi, rapaz, eu fui aguentando, eu tava segurando na barrigueira da égua, pendurado, e ia lá do outro lado. Aí quando eu vi, eu fechei o olho e soltei a mão. Na hora que eu soltei, eu caí assim, a lata caiu do meu lado, da minha cabeça, assim, a lata. Essa parte minha pra cá ficou todo roxo. Ficou desse tamanho, a minha cara, você olhava... Mas você calculou antes? Caiu de lado. Você calculou, não? Não calculei nada, eu fechei o olho e falei, ah, não aguento seja mais. Seja que Deus quiser. Soltei. Aí meu pai veio correndo, eu não quebrei nenhum osso nem nada, graças a Deus, não aconteceu tá nada. Tá vivão ainda. Ah, eu tô firme, depois daquele tombo lá, desde criança, acho que eu queria ter um anticorpo, né, pra aguentar umas quedas mais da vida, né? Isso aí. Mas aí, Marcos, você ficou lá até que idade? Você tinha quantos anos que você veio pra cá? Eu vim pra cá, eu tinha 12 pra 13 anos. Ah, você era novinho? Era novo. Mas você não veio sozinho? Eu vim e morei com meu tio. Ah, você tinha um tio? Eu morei com meu tio uns 5 anos, 5 pra 6 anos que eu morei com meu tio. Aqui em Ubatuba. Aí eu vim, de início eu trabalhei no mercado de empacotador. Uhum. Aí eu estudava de manhã e à tarde eu ia pro mercado à tarde trabalhar. Saía do mercado às 9 horas e a minha rotina era essa quando eu cheguei aqui. Mas você tinha alguma ideia, algum sonho já nesse tempo ou não? As perspectivas eram muito... é pouco, né? Sim. Mas a fé era grande. É isso que importa, né? Legal. Então não é, o que é importante não é o que a gente às vezes está passando no momento, né? É. Mas sim o que Deus tem pra nós lá na frente. Não é verdade? E talvez a gente não sabe dos planos de Deus na sua vida, né? Mas você tinha fé que era bom pra você ir. Eu olhava, rapaz, eu passava olhando assim e falava, meu Deus, eu acho que tem alguma coisa aqui pra mim nesse lugar aqui. Tem fé que tem. Porque se você não acreditar que você tem, que você é capaz e que mesmo diante das... Adversidades, né? Da realidade, não proporcionar algo pra você lá na frente, como... Eu nunca saí com a faculdade. Eu sonhava, mas era muito longe da minha realidade. Tá. Como que eu ia trabalhar? Eu já trabalhava e estudava, né? Pra me manter. Então, eu vim pra cá, fiquei 3 anos sem ver meu pai, sem minha mãe. Fui pra cá, foi 15 anos. 3 anos sem ver meu pai, sem minha mãe. Eu desde quando eu vim pra cá até hoje, eu nunca parei de trabalhar. Hoje eu tenho 33 anos. Já empreguei mais de 25 funcionários já no restaurante, lanchonete minha. Pois é, o Gabriel tá falando que você tem um restaurante e uma lanchonete. Restaurante e lanchonete. Mas você cresceu rápido então, hein? Ah, mas trabalhando a gente decisão, consegue, né? É. Trabalhando a gente consegue. E o meu sonho era ter um espaço pra criar meus bichos que eu sempre gostei. Sim. Eu nunca esqueci do cavalo, nunca esqueci de criar um porco, criar uma galinha. Porque a gente quer criar na roça, né? Todo mundo quer criar na roça, o que é o sonho dele? Ele vai pra cidade, mas não esquece de onde veio. Não é verdade? É verdade. Então aí eu vim pra cá, aí eu comecei criando uma galinha... Criando um porquinho, criando... e hoje, graças a Deus, tem umas coisinhas aqui, tem um peixinho. Na verdade, nada pra ganhar dinheiro, sim, como uma terapia, né? Sei. A gente mexe com um porquinho, com a galinha, que mexe com um cavalo, nas horas vagas, né? Ô, a gente trabalha bastante.
Tá certo. Você se considera hoje, Vilmar, uma pessoa realizada, apesar de você ser muito novo ainda, né? Ou você ainda tem um sonho de conquistar mais alguma coisa? Ah, eu, da onde que eu vim, e graças a Deus eu não tenho muito, mas dá para me manter hoje, eu me considero como uma pessoa realizada, sim. Sim. Mas a gente tá sempre lutando e melhorando, né? E como que é melhorar para você? Como que é melhorar? É. Melhorar é você acordar cedo, não atrapalhar o lado de ninguém, cuidar sempre da sua vida, deixar a vida do outro em paz. Mas você já não tá fazendo isso? Já tô fazendo, mas eu procuro então, fazer mais. Saber. Ah, mais? Mais. Mais ainda? Quanto mais você cuida da sua vida, né? E deixa a vida do outro em paz. Menos a do outro. Aí mais você vai pra frente. Se você tá dirigindo, você tá olhando o outro motorista, o que acontece com você? Opa! Você bate. É. Então o que você tem que acontecer? Tem que cuidar do seu volante. Legal. Cuidar do veículo que você tá, né? Da sua vida, no caso, que a gente tá falando, né? Gostei da sua resposta, viu? Aí... Acho que vai ajudar muita gente. Ah, vai. O povo gosta da vida da gente, mas infelizmente... mas quando eu falei esses dias, eu até postei no status. Falei, enquanto vocês estão cuidando da minha vida, eu tô progredindo. Tô progredindo. Eu não me preocupo com quem cuida da minha vida. Entendeu? Eu me preocupo com o que eu tô fazendo. Eu vou deixar do que eu tô fazendo cuidar da vida dos outros? Não. Cuidar da minha vida. Se for preciso ajudar, eu ajudo. Pra atrapalhar, a gente não dá pra atrapalhar. Legal. Entendeu? Eu acho que essa é a visão, essa eu acho que é o segredo do progresso, é esse. Você vê muita gente, às vezes, que tá frustrado, às vezes, tanto no relacionamento, como no trabalho, na empresa, tudo, entendeu? Porque às vezes ele às vezes cuida muito da vida dos outros e esquece de cuidar dele. Aí acontece o quê? Dá errado. Né? Então, eu imagino assim, um dos motivos da pessoa ficar cuidando da vida dos outros é porque ele não gosta do que ele tá fazendo, né? E você, eu tô vendo que você gosta, eu né? Eu gosto. É. Ah, eu gosto mais, eu falo certa coisa. A gente acorda cedo aí, trabalha, tem dia que a gente trabalha, vira a noite trabalhando, né? E sempre alegre, buscando melhorar, né? E o que dá mais trabalho pra você, assim? O que absorve mais? É o restaurante ou é aqui? Ah, rapaz, eu vejo que, tanto no restaurante como aqui, eu não vejo nenhuma dificuldade. Não? Não. Eu tinha dificuldade quando não tinha nada. Quando eu sonhava... Mas agora que é só tocar, né? Agora eu não tenho dificuldade mais, porque eu vejo que quando você... Eu, no caso, eu vim do nada, né? Uhum. E Deus tem abençoado a gente. A partir do momento que você começa a reclamar da vida, reclamar daquilo que você tem... Sim. Eu vejo que você tá reclamando das bênçãos de Deus na sua vida, né? Pois é mais fácil agradecer. É mais fácil agradecer. Mesmo diante das dificuldades. Porque aí você já tá em cima de alguma coisa boa, né? Tem que agradecer. E se tanto na luta, como na guerra, como na vitória, você tem que agradecer. Tudo é aprendizagem, né? Muito legal. Não é verdade? Ô, Vilmar, vamos mostrar as suas coisas aí agora? Vamos mostrar as coisas. Vamos ver. Vamos mostrar os bicharadas? Tem uma égua ali que eu tenho um banho ali, rapaz. Ah, vamos lá. Quer ver? Ó, gente, vamos avisar que nós não combinamos com o Vilmar aqui. Tá, não fez nada especial. Não é cenário, né? Você dá show aqui também? Olha, tem um ranchinho aqui, rapaz. Né? Faz uma confraternização dos amigos aqui no final de semana aqui. Ah. Tá mexendo aqui. A música nem precisa perguntar qual é, né? A música é sertaneja. Sertaneja. Faltou só o violão, que eu canto uma modinha também. Eu canto um pouco também? Ah, não acredito. Ah, um pouquinho, canto. Mas tem violão aí? Rapaz, o violão, se não tiver, né, canto no solo mesmo, se não violão. Ah, agora eu gostei. Porque tem gente que fala, ah, não, se não tiver acompanhamento, não, ah, se não tiver... Não. Posso entrar aqui? Não. Melhor não, né? Pode entrar. É, pode entrar? Acabei de dar um banho nela agora. Tá pouca. Metona, hein? Isso, eu nunca vi uma marca dessa aqui, viu, Mar? Que essa é? Marca aqui, todo animal, manga larga, marchador, ele tem, quando ele é registrado... Isso é tipo do pedigree, é o pedigree do animal. É. Né? Ele tem essa marca. No caso, o animal nasce, ele ganha um RG, um número, né? Ah, depois faz a resenha dele. A resenha é as características do animal. Uhum. Característica, ela é calçada de preto. Uhum. Ela é um animal que não tem nenhum detalhe, outra cor. É descrição, né? Descrição. Do corpo, para não ter dúvida que é esse, se ela, né? Tivesse aqui uma frente aberta, uma marca, no caso, né? Frente aberta, quando tem que a listra, sabe assim? Sei. Você já viu um animal que tem a listra? Já vi. Aquilo chama frente aberta. Frente aberta. Aí quando, num documento, o técnico, ele desenha o desenho que tem no rosto do animal. Entendi. No documento. Que e legal. Chipa o animal. O animal tem um chip. Ele é chipado? Ele é chipado. Quando você vai numa exposição... Então confere lá com... O cara tem igual um código de barra que tem no mercado. Sei. Ele tem um aparelho que ele passa assim, ó. Ali já vê toda a descendência do animal e o nome dele, né? Que lugar que coloca o chip, Vilmar? Você sabe? Aqui na perto da espada aqui, ó. É? Mete aqui, ó. Faz uma incisão e... É uma agulha com uma seringa. Ele é injetado, é um chip pequenininho. Ele é injetado aqui no couro normal, né?
Tá dentro do couro. É do couro, é, não é na carne, não. Ah, não é na carne. Não, ele, ah, tá, assim, entendi. Fica aqui no couro do animal. Tá, entendi. É, visivelmente você não consegue ver, né? Porque uh-huh. é minúsculo o chip. É muito pequeno. Aí depois dos 3 anos de idade, após os 3 anos de idade, é, você faz outra avaliação do animal. Tá, pra ver se corresponde ainda tudo. É, se o animal se... tiver todas as características, tiver um andamento, no caso que a raça Mangalarga Machador é bem exigente, né? Tem que ter uma garupa boa. Tem que ter uma espada boa, entendeu? Tem que ter um pescoço piramidal, que você pode ver que parece uma pirâmide, tá vendo? Ó, aqui ó, pirâmide. Sim, se você imaginar, né? Se você olhar aqui a frente é. Reta, os olhos um pouco saltando pra fora, tá vendo? Certo. As orelhas levemente desoradas, né? Caramba. E por último é o andamento. Tendo esses todos os requisitos, passando todos esses requisitos, aí o técnico carimba com essa marca. Ah, tá. Essa marca só vem depois dos 3 anos. Só depois dos 3 anos de idade que o cavalo vai estar domado, né? Tá. Tá domado já. Não foi você que domou, não, né? Essa aqui não. Essa aqui não. Foi o Jack Gabriel, ali no Redenção da Serra. Sei. Que é um especialista em marcha picada. Uhum. Então é ele que mexeu nesse animal pra mim. Vem de Minas também. E você usa esse animal pra quê? Ah, eu uso aqui pra... Na verdade, eu gosto muito de cuidar, né? Você gosta de cuidar? Não pratico cavalgada, longa distância, nem nada. Um desgaste excessivo pro animal, né? Eu dou uma voltinha por aqui de 15, 10 minutos. Ele não pode perder, né? Esse hábito de... ele tem que estar sempre exercitando, né? É. Sempre exercitando. Então, a gente vai na exposição, quando tem agora mesmo, nós estamos programando um país, uma exposição de marcha. E tem um filho dela que está ali atrás também. Então, mas você falou que não usa ela para fazer cavalgada, mas o Gabriel falou que conheceu você nessas coisas de cavalgada. Sim, mas é por aqui mesmo, né? Ah, você não vai dessas longas. Não, a gente não. A gente vai por aqui mesmo. É coisinha de 20 minutos de cavalo, tá. Meia hora, entendeu? Porque você tem dó dela? Eu vejo que não tem necessidade de fazer um desgaste excessivo, né? Eu particularmente, né? O seu prazer é mais meu cuidar. Meu prazer é mais cuidar. Não tem necessidade de fazer um desgaste excessivo no animal. Ouvi uma coisa que eu sempre, quando eu vejo animal aqui... É, isso aqui tem quanto? 3x3 mais ou menos, né? 4x4. Então, não tem uma hora que fica solto? Fica no piquete. Ah, tá. Fica no piquete solto. Aqui agora você falou que foi... agora eu dei banho, aqui tem um trato aqui, tá vendo? O coxo tá cheio. Até que você chegou agora, não tem nem como falar que eu coloquei a comida que você viu. O coxo tá cheio, tá vendo? O que você dá pra ela? Ó, capim picada. Capim, eu dou a purina, dou um suplemento também pra balancear a alimentação dela. Uhum. Vai ficar sempre com o pelo bonito assim, né? E tem aquelas coisas de vacina, tudo? Tudo vacinado. É obrigatório, tudo essas coisas? Tem um veterinário responsável nosso aqui, que é o Jorge Rocha, que ele é responsável pros animais da gente aqui. É uma vez por mês ele faz uma visita, vê como tá, como tá os animais, né? E vê toda a parte da alimentação também. Mas eu perguntei do obrigatório, porque para gado de leite precisa, né? O cavalo também. Também? É anemia infecciosa, tem raiva, tem... Isso é para ele não ser vetor de transmissão para outros, né? Sim, mas que aqui o animal meu, no caso, que fica aqui só comigo, não tem contato com os outros animais, né? Dificilmente tem contato com os outros animais. É. Ele é difícil pegar uma doença. Pegar alguma coisa, né? Geralmente quando você deixa solto a pasto com vários cavalos e vem aquela troca de cavalos, tipo assim, um tira, outro coloca. Aí fica mais complicado, né? Uhum. Tem um risco maior de pegar uma doença. Vamos falar da alimentação. Você dá algum capim especial ou não? Sim, eu dou o capim-açu. Capim-açu. É, um capim de corte que eu pico na picadeira ali. É um tipo do napier bem grandão, é esse? Um napier grandão. É esse? É um napier grandão. Aí eu dou 4 kg de purina para ela de manhã e dou 4 kg à tarde. Uhum. A comida também tem que ser balanceada no horário certo. Tá. Senão dá cólica no animal também. Legal. Não pode comer muito, que senão o excesso de proteína prejudica. É prejudicial. E também não pode colocar pouco para o bicho não ficar... Né? Senão o bicho não fica bonito, né? Eu não sei se lá em Baipendi tem essa expressão, né? Porque eu fui aprender aqui mais para São Paulo, né? Mas talvez é sua lá de Minas, né? Esse cavalo tem alguma barda? Você sabe o que tem. É barda? A barda é quando o cavalo morde, dá coice. É, isso aí. Tem algum hábito ruim, né? Não, ela... Vocês usam esse? Usa. Geralmente acontece isso quando o cavalo é mal domado. Uh-huh. Mal domado. O cavalo, você pode ver que eu chego aqui pra ela aqui, ó. Aqui que é o lugar que o animal tem mais... Mais sensível, mais, né? Sensível. Mas se mexeu aí, não fez nada, né? E ela tá acostumada, tá vendo? Uh-huh. Ela sabe que eu não vou fazer mal pra ela. O que acontece em muitos casos, às vezes... O animal ele não nasce bardoso, entendeu? Ele é traumatizado pelo quem vai mexer com ele, né? Eu fui criado na roça, fui criado na moda antiga, né?
E eu sei da Você viu muito dos jeitos. Vi muito jeito. É. Então, eu vejo que o animal é igual a gente, né? Se o cara chega querendo brigar com você, bater no você, você vai ficar chateado, vai. É. Então, e se o cara chega fazer um carinho no você, falou, irmão, tudo bem? É. Bom dia. Eu sou seu amigo, pô. Não vamos brigar, não. Tá certo. Não é verdade? Muito bem. Então, o animal, ele vai perdendo medo, assim, de você. Porque vai sendo domesticado, na verdade, né? Sim. Domesticado. Uhum. Então, e essa minha aqui, ela chegou bravona aqui, velho. É? Chegou brava. Chegou aqui, chegava aqui, ó. Mas eu fui amassando ela foi vendo que eu não tenho nenhuma maldade com ela, que eu não bato, eu não uso chicote, não uso espora. Eu vejo que não tem necessidade. Uhum. A não ser de uma correção. Quando o animal é muito bardoso, assim, do jeito que a gente... É, mas a correção pode ser uma correção também... É leve. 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 Sem violência. Sim, né? Não, sem machucar, sem nada. Eu tinha um cavalo mesmo que ele pegava, ele veio de um lugar aí, que ele empinava assim e queria jogar você de costas, cair pra cima do centro, né? Então você tinha que pegar e educar ele. Mas educar sem judiar, sem bater. Entendeu? Você tem que se educar da forma não agressiva, né? Sim. Aí só quem mexe mesmo pra explicar. Ele fala que é aquela doma racional, é isso? Isso, doma racional. Eu fiz os cursos, eu tenho curso de doma racional. Ah, tá. Então eu sei mesmo o caminho que tem que trilhar, né? Não sou profissional, mas eu tenho um pouco de conhecimento. É, mas quem gosta, né, vai atrás. Tem né? que aprender, né? É. Tem que aprender. Porque é a mesma coisa se você abrir uma padaria e não souber fazer pão, né? Como você vai fazer? Tem que aprender. Você tem que aprender, ué. Né? Não precisa fazer o melhor pão, mas... Ou senão você contrata um padeiro muito bom, né? Mas e o dia que ele faltar? Eu ia falar isso mesmo. Então você tem que aprender fazendo no mínimo um pãozinho mais ou menos. Tá certo. Então eu sei mexer mais ou menos do meu jeito aqui e tem dado certo. Beleza. Tem dado certo. Joia. Ô, Vilmar, você falou que você é aqui, você fica nas horas que você tem sobrando do tempo da... Agora, nessa época eu tô mais tranquilo, né? Por causa da pandemia, né? Pela pandemia e a temporada também é mais depois de setembro. Aí eu fico mexendo com umas coisinhas aqui. Tá certo. Aí, né, faz o que mais que você faz, então? Vamos lá. Faz nossa confraternização dos amigos aqui no rancho aqui, no Rancho do Mineiro. Uhum. Aqui durante sexta, sábado, domingo. Então nós não vamos fazer propaganda, né? Só se for do restaurante. O restaurante tá aberto. Não, fechado agora. Tá fechado? Você não tá abrindo. É, agora não compensa abrir, porque é muito devagar, né? Ah, você sobe na temporada. Só setembro. Setembro, a partir de setembro em diante. Setembro em diante. Isso. Agora eu tô fazendo aqui a nossa confraternização dos amigos aqui, final de semana. Né, faz um churrasco, uma costela assada, faz uma costela no chão, faz uma leitura assada. Mas aí entre né? vocês, né? Só os meus amigos. Tá. É nada tipo... Não é pro público. Não é nem o comércio. Não é comércio, né? Entendeu? Entendi. É mais entre nós mesmo aqui. Legal. E o porco, que o Gabriel conheceu você através do cavalo e do porco, né? Ah, o porco tá ali, porco tá ali, os porcos. Quer mostrar o porco ou quer mostrar outra coisa antes? Vamos mostrar o porco. Quem que anda de bicicleta aqui, viu, mano? É os meninos trabalhando ali. Olha os seus ajudantes aqui? É. Ainda bem que eu já vim de bota aqui, viu? As frangadas ali, rapaz. Qual que é o seu, Gabriel? Aqui do outro lado. Ah, o seu não tem, não? Esse aqui, Gabriel, ó. Esse, ó. Ah, é ali, aquele pequenininho? Cadê, Brezinho? E quem que cuida disso aqui? Os porcos, é você também, não? Os meninos meus que cuidam aqui. Os meninos? É, eles cuidam. E o que vocês dão pro porco comer aqui? Eu dá milho, crela. Dá também um capim picado também com farelo também, que eles comem? Eles comem bem. Um capim picado com farelo. Tá, mas você planta alguma coisa pra eles? Alguma abóbora, alguma coisa? Eu não? Eu dou o capim pra ele picado, né? É, o capim. Você vê aqui, ó. Esse é o capimzinho. Eu vou ligar ali a máquina aqui, ó. Trouxe tudo o capim pra ele. O capim é esse aqui, não? É, aqui eu já cortei no caso, tá vendo? Tá. Tá brotando agora. Tá, mas é essa moitona aqui? É, essa moita de capim. Mas já tá passado esse, não tá? É, esse eu tô deixando pra plantar, replantar. Ah, esse é pra você tirar a muda. Aqui, ó. E quando ele fica velho, tá vendo? Ele cai, ele começa a brotar, né? Ó, tá vendo? Verdade, é. Começa a brotar aqui, ó. Esse capim aqui, eu na verdade nunca nem vi essa espécie desse capim. Eu peguei do vizinho meu ali. Não, eu já ouvi falar, esse capim diz que é bom, porque ele tem crescimento rápido, parece. Mas não é esse aqui, ó. É o outro que eu vou mostrar pra você ali. É outro? Esse aqui é outro tipo de capim. O capiaçu, ele não tem esse pelinho, tá vendo? Tá vendo esse pelo aqui, ó? Esse jussá? Esse jussá, ele não tem. Ah. Esse jussá. Então, esse capim eu trouxe uma muda do vizinho meu ali. Ah. Mas na verdade, rapaz, se eu falar pra você que eu nem sei nem o nome desse capim, eu sei. Tá, mas você gostou dele, não? Gostei. Gostou? Gostei.
Eu até que deixei fazer as mudas. Você pode ver que ele tem uns talos. Olha, olha assim que beleza, olha que lindo, ó. É esse. Olha, olha as folhagens dele, ó. É, esse que tá novo tá bom, né? Pera. Então esse daqui tava assim também. Uhum. Só que eu deixei pra gente tirar a muda, né? Tá certo. E você deixa os olhos, vai crescendo, tá vendo? Nossa. Ó. Aqui você corta aqui. Já enterra, já começa a produzir. Sai de perto que ele vai querer crescer, né? Aí eu plantei aqui, ó. Tem goiaba. Goiaba, tem aqui, eu trouxe a casa da minha mãe, essa muda. Acerola. Acerola. Aqui ali é o cupuaçu. Cupuaçu? Cupuaçu. Será que vai dar aqui? Vai. Aqui até você já viu o cupuaçu aqui? Já vi, já. O cupuaçu é parente do cacau, parente, né? Parente do cacau. É. Aí esse aqui é o cocanão que eu plantei. Cocanão. Tudo foi que eu plantei. Esse aqui é cana. Esse aí é cana. Cana também. Passou a cana. Aí eu plantei esse pé de... Como chama? Não é cajamanga, não. Isso aí é aquele, acho que eu já sei como é que chama. Parece, isso aí. Parece um caju. Como é o nome desse? Jambo. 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 É o jambo, deu branco agora. É aquele jambo que tem um caroço meio solto dentro, né? Aí tudo que eu vendo, tudo que eu vou vendo por aí, ó. Esse aqui parece que é limão ou xerica? Limão também, né? Tudo que eu vou vendo por aí, eu vou trazendo, vou plantando. Eu gosto de plantar. Manga. Eu gosto. Manga. Aqui, ó, plantei caninha também. Acerola, rosca de coco. Oh, lá em Minas, vocês comiam aquelas taiobas, serraia, caruru, não? Ah, comia. Comia, né? Ah, mas não existe. É. Comia muito lá, é aquele que a gente fala que é a fruta do ponte, né? Mas no caso lá era o araticum. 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 Por seu lado, mato. Tinha marolo lá, não? Você conhece marolo? Não tinha. Tinha araticum, tinha o ingá. Ingá. Tinha o... Araçá. Tem outro, aquele que suja os dentes. Suja os dentes? Jambolão? Não, é um que você quebra, é um preto assim, ó. Preto? É preto, esqueci o nome. Rapaz. Lá deve ter também aquele que é jenipapo. Jenipapo não... Não tem jenipapo. Não vai vi. Vendir. Na minha região ali, não vi. É que lá é meio frio ainda, né? Tem, como que é o nome daquele negócio que você quebra assim, ó? Ele é marronzinho, isso é tipo um pozinho. Você vai comer nele? Ah, jatobá. Jatobá. Suja o dente. Jatobá. Lá nós não tinha nada pra comer, nós ia longe pra comer um trem desse, viu? É. Aí ia longe. Eu gosto de jatobá. Lá não tinha padaria, não tem, lá não tinha sorveteria. Ó, lá tinha que se virar. Arrumar a comida no mato. Se virar. Eu com meu irmão, nós descia no rio abaixo assim, nós ia pescar lambari. Sei. Então nós voltava lá com 150, 200 lambari. Ficava o dia inteiro pescando lambari. Chega à tarde nós fazia aquela fritada de lambari. Limpava tudo. Era uma delícia, era bom demais. E esse aqui, esse lago? Aqui, ó. Aqui o peixe aqui, ó. É. Aquele é tilápia, né? Tilápia. E se eu consigo pegar ela. Pode ver? Ah, peguei. Aqui. Acho que ela tá meio machucada, viu? É, e ela tá bobona, né? Tá bobona. É. Mas aqui tem bastante peixe aqui. Peixe normal, não é assim não. Aqui tem o... A sua picadeira aí. Aqui, ó. As coisas pros animais meus. Quer ver? Vou cortar um capim, né? Corta o capim, isso, pra fazer a cena, vai lá. Vou cortar o capim, né? Tá meio bagunçado aqui, rapaz. Me perdoa que bagunça aqui. Meu pai falava, lugar muito arrumado é lugar que ninguém tá trabalhando. Então aqui é tanta coisa pra fazer? É, então. Vem cá, vou cortar o capim. Vou cortar o capiaçu. Capiaçu é esse aqui, ó. Ele tá meio novo agora, ele não cresceu tanto. Ah. Porque na época do frio, ele vai mais devagar, né? Mais devagar. O frio deixa as plantas um pouco mais atrasadas, né? E essa roçadeira aí é terreno seu? É terreno meu, não tá roçando nele. Vai ficar assim. Vamos fazer a cena. Esse capim aqui, na verdade, quando o frio, ele tá meio aniquilado, tá vendo? Mas esse é o capiaçu. Esse que é o capiaçu. Esse aqui não, esse é o capim roxo que eu falo. Isso aí está matando a saudade do seu tempo lá, né? Não, isso aqui pra nós não é essa coisa, não grita nada, velho. E o capim, você tem que cortar ele quanto mais... Quanto mais baixo, melhor, né? Mais baixo, melhor. É. Ele vai brotar mais forte. Vai ser a parte mais interessante agora. O barulho. Já viu o galão desse aqui, não? Já vi, lógico. Já. Esse aí é óleo, né? É óleo. Pá. As bombadinhas aqui, tá vendo? Pra injetar o óleo. Segura a embreagem. E ó. Thank you.
Vilmar, essas palmeiras mais altas que tem aqui atrás, o que, que é isso? É dendê, né? Dendê. Pois é, eu vi na Bahia, eu tava achando muito parecido. Dendê aqui, tem um bonito aqui, ó. Mas, que... novo. Mas escuta, já tava aqui isso aí? Já tava aqui. Você sabe por que tem dendê aqui? Alguém que plantou? Ah, certamente a plantação que teve aqui antes. Você não usa dendê? Não usa, rapaz. Você sabe que dá pra usar o frutinho, você bota o fruto mesmo assim, ele fica com gosto de óleo de dendê. Ah, fica com gosto? Se colocar no peixe? Mesmo fica, fruto? Fica, ah, é mesmo? É, você pode usar. Quando ele tá bem maduro, vermelhinho assim. Olha que legal. Já... fazer uma moqueca, então se você colocou os grãos, já coloca os... já deixa ver junto. Eu não sei se coloca os grãos, ou você coloca, você raspa ele e coloca aquela, o que sobra. Só o raladinho. É, só o raladinho, vem, né? Vem. É bonita essa palmeira, né, do dendê. Muito bonita. Aí já é ao vivo o canal? Não. Não. Não, não. Não é ao vivo, não. Eu vou editar isso aqui. Ah, sim. Ô Vilmar, eu tô vendo que você tem suas galinhas soltas aí, né? Tem. E eu tô escutando um gaviãozinho pinhé aí. Mas não pega, não. Não pega? Não pega. As galinhas já tá. Esses dias pegaram uns franguinhos meus. Pintinho, pega. Pegaram, né? Já. É. Mas tadinho, às vezes estão com fome também, né? Tem que ajudar um pouco a fauna também, né? Eu acho bonito quando a pessoa fala, tem que dividir com os outros também, né? Com os animais, uma parte é dele. Mas esses dias eu falei pra ele, falou, não come tudo não, também tem que ter minha parte também, tem, né, cara? Tem um pouco pra nós também, né? Legal. Mas e as galinhas, você praticamente só dá um milinho pra chegar de noite ali pra dormir? Ou... sim, tá de manhã à tarde também. De manhã à tarde? Solta, ela fica pastando. Não, porque aqui tem muita comida pra eles. Tem. Nossa senhora. Mas eu costumo prender quando eu tô cortando capim, senão ela come todo o olho do capim. Ah, o que tá voltando. É, o que tá saindo, né? Quando tá grandinha assim, eu já solto ela, deixa ela mais à vontade. Tá. Quando no ela está meio... o capim tá cortado e tá rebrotando, uh-huh. Eu costumo pegar e prender ela um pouquinho, pelo menos uma semana, assim, eu vou tratando preso mesmo. Sei. Depois eu solto de novo. Ô Vilmar, o que mais? Você tem os cavalos, tem os porcos, tem as galinhas. As galinhas. Acabou, né? E eu. E você é casado, tem filho? Oi? Você é casado, tem filho? Não, separado, tem dois filhos. Tem dois filhos. Dois filhos. E eles tá com a mãe? Tá com a mãe. Mas eles vêm aqui? Vem, bora aqui pertinho, vem aqui. Isso aqui eu imagino que pra criançada é um paraíso, ah, é uma, né? Belezinha, belezinha. Legal. Vai, pega meu menino, vamos lá. Tá em casa também? Ele tá na frente lá. Na frente? Pega o quê? O meu menino, ele mora aqui pertinho. Ah, o menino tá aqui? É, ele gosta muito. Ah, tá. É ele se ele vem aqui. Oi? Cachorro, o Mardão. Ele, se ele vir aqui, ele vem cedo. É só bater lá? É, só chamar lá, vou pegar lá. Mas, ô Vilmar, vamos um pouquinho mais pra lá, vamos. Por causa da roçadeira. A gente já vai pra... é bonito. Ele já está tratando o cavalo também, já. É bonita essa paisagem que você tem aqui, viu? Bonita. Nossa, eu acho muito lindo. Vou filmar um pouquinho aqui. Você formou pasto aqui, não? Eu formei pasto, eu plantei. Mas você plantou algum capim especial? Plantei o capim Angola, né? Angola. Plantei o Mambaça. Mambaça. O Aricurana. Aricurana? Você nunca ouvi falar. Comprei pela internet de passagem, pra cavalo. É, mas nunca ouvi esse nome. E aí tem a grama nativa também que tem aqui, né? Tem a grama nativa. Aí a bananinha madurando no pé, ó. Ai, que delícia, rapaz. Isso aí é prata? Ó, essa banana aqui, ó, é meio diferentinha, né? Diferente, viu? Parece uma banana da terra pequena, né? Banana até pequena. Porque ela é muito quinada, né? Não é, eu comi ela, dá um gosto de banana da terra. Não é aquelas grandonas. Agora aquela muda ali, um amigo meu deu pra mim, é aquela banana da terra que dá uns cachão grandes, né? Sei. Aquela ali, ó. Tem sorte. Ah, aqui tem outro, né? Vamos lá. Escuta, e aqui é pesqueiro ou não? Não, aqui é pra mim mesmo, não uso. É pra vocês, hein? É pra distrair também, né? Esse tanque é na terra, não tem nada por baixo? Nada. Eu furei isso aqui, tem uma água que já brota aí. Uhum. Aí tem só uma aguinha ali mesmo pra dar um oxigênio. Se você olhar, é que a câmera não vai pegar, mas tem um monte de alezinha pequenininho, tá vendo? É, eu tô vendo que tem umas coisinhas pequenininhas ali, meio beliscando a água, né? Os grandes, nessa época, eles não... eles não dão a sopa. Fica tudo no bar.
fica esquentando, né? No frio ele fica mais exposto. Tanto é que nas criações de peixe tem que ter tipo também um. A água tem que ter uma temperatura para eles crescer. Porque senão atrasa, né? Atrasa. No caso nosso aqui não é nada para nós comercializar, é mais mesmo um hobby mesmo, né? Mas e quando ele pega um tamanho aí, você pesca ou você passa a rede? Aí eu passo a rede. Pega alguns também, pega alguns. Você passa a rede porque... Aí pega os grandes. Não é de ficar esperando. Tá. Pega só os grandes. Pega só os grandes, é verdade. Só os grandes. É, não tinha pensado mais nisso. Mais pro uso da gente mesmo. E que peixe que tem? Tem tilápia? Tem tilápia, tem tambaqui, piau. Uhum. Tem bastante espécie aqui. Mas agora é tudo... Quer dizer, que já almoçaram também, tudo com sono, já tudo descansando. Ô Vilmar, você nessa pandemia, assim, o que mudou sua vida? A pandemia? Ah, mudou bastante os hábitos da gente, né? Também a questão psicológica também, né? Tudo, na verdade, todo mundo foi abalado, afetado. Tanto financeiramente, psicologicamente. Porque para você diminuiu sua receita também? Diminuiu, fora os funcionários que eu mandei embora. Mandei bastante funcionário embora, uhum. Tive que dispensar. Mas mesmo meio das dificuldades, mesmo meio da pandemia, tem conseguido... lutar e conseguir perseverar as dificuldades, né? Então, superar as dificuldades. Então, geralmente esses grandes desafios, eles trazem alguma coisa de aprendizado pra gente, né? É verdade. Houve algum crescimento na sua vida, alguma coisa que você falou, puxa vida, isso não era tão importante e eu dava importância, agora que eu parei eu consegui ver. Na verdade o que eu mais aprendi é que realmente nesse mundo não vale nada, né? Estamos aqui hoje. Amanhã, no caso da pandemia, né? Pega o resfriado, pega uma pneumonia, semana que vem né? Não existiu mais. Não existe mais, é. mas não é por causa disso que a gente também devemos parar e desistir, né? Porque as dificuldades vêm em todos os lados, né? Então, no caso, desde o ano passado, a pandemia afetou todo mundo. E aí eu aprendi muito que não existe grande, pequeno, nem rico, nem milionário, nem pobre. Nós somos todos iguais. Meio uma doença dessa... O rico ganancioso, o egoísta. Fica tudo igual. Fica tudo igual. O buraco é o mesmo, que vai enterrar tanto o pobre como o rico. O buraco é o mesmo. Não é verdade? É isso aí. Então, como diz o outro, dinheiro não vale nada, né? Riqueza equivale o que vale que nós somos, né? O que vale é quando alguém estiver precisando de uma ajuda, de uma força, você não pode dar ajuda, dar pelo menos um abraço, um ombro amigo, né? Um conselho, né? O abraço nessa pandemia já também não está recomendado, né? Não está, mas... Um ouvido, um abraço, né? Psicológico, um abraço pelo menos. Abraço psicológico virtual, né? Um abraço psicológico, né? Então, ver tanta gente aí, rico, milionário aí, gente que não... Que se desfaz, às vezes, do outro, que às vezes é mais pequeno, né? E essa pandemia mostrou que realmente nós somos todos iguais. Legal. E você tem alguma religião? Você segue? Ah, eu sou evangélico. Evangélico. Mas você era já lá evangélico em Baipendi? Não. Eu sou... Eu pego... Não sigo tanto agora como seguia antes. É por causa do serviço também. Uhum. Mas Deus está sempre do meu lado e eu creio nele que tem nos ajudado, né? Tem nos livrado até dessa doença e de todo mal também. Então, lá em Baipendi, seus pais eram católicos? Católico. E você também seguia lá? Sim. Eu era novinho, né? Era novo. O que aconteceu? Foi aqui que aí eu vim aqui, morei com minha tia era evangélica. Ah, tá. Aí eu comecei pra igreja, eu comecei também. Qual que é a congregação? Fazia na missão. Hoje eu não sou tão frequentador mais, porque o serviço tomou bastante meu tempo, sabe? Uhum. Mas eu sou cristão, acredito em Deus e sei que... Mas você faz suas orações? Faço, Deus está sempre comigo. Sempre agradeço aí por tudo, né? Uhum. Isso aí é importante, né? Legal. Porque a igreja, na verdade, somos nós, né? Nós somos a igreja, não é verdade? Escuta, e você vai na internet? Quando você falou abraço virtual, eu lembrei da internet. Ah, abraço virtual. Você vai, o que você vê na internet, televisão, o que você faz? Ah, eu na verdade eu não tenho televisão. Não? Não tenho televisão. Parabéns. Eu não tenho televisão. Eu tenho uma ali, mas eu não tenho nenhum interesse de ligar ela. Tá ali guardada ali, um de 42 polegadas ali, mas não sinto nem um pingo de falta. Eu acho que às vezes a gente fica vendo essas notícias ruins que passam na televisão, um monte de tranqueirada que passa. Uhum. Eu acho que em vez de ficar vendo isso aí, eu vou trabalhar, cuidar da minha vida, vou fazer meu serviço, cuidar dos meus bichos, acho que é melhor, né? Legal. A melhor ocupação de tempo minha é essa. Com certeza. Mas pra quem não tem, às vezes a televisão vem suprir essa necessidade, né? Escuta, mas e assim, quando você vai na internet, você vai, né? Vou. O que você procura lá? Qual que é o seu interesse, foco de interesse? Eu procuro ver as notícias, né, do que tá acontecendo no mundo, né? Uhum. Eu gosto bastante de política.
Você gosta de política? Eu gosto. Você vai ser candidato a vereador, não? Ah, não tenho interesse, não. Você gosta de saber da política, Eu gosto até de fazer parte também, entendeu? Ah, é? Você é inscrito em alguma partidária? Não, eu gosto de ajudar quem realmente... Aí tem político bom, tem político ruim, tem uns políticos que não valem nada, isso daí tá na sociedade inteira. Mas através da igreja você também pode fazer um trabalho social. Sim, mas então eu vejo que você querer ajudar, na verdade, e querer fazer algo pro próximo, né? Porque eu acho que o intuito de um político é esse. Ele vai ser candidato a vereador para quê? Para ajudar a população, não é verdade? Sim, pelo bem comum. Pelo bem comum. Para quê? Fazer a princípio é isso. Né? A princípio é isso. É. Não sei se todos seguem isso também. É. Aí, infelizmente, cada um com sua consciência, cada um vai ter sua recompensa no final, né? É. Então, do prefeito, é melhorar a cidade, é melhorar a saúde, é melhorar o esporte, né? É trazer mais oportunidade para o cidadão do município, né? E como você faz isso, assim, não sendo partidário e nem nada? Ah, eu pego bastante gente aí, rapaz. Às vezes eu aqui mesmo, que já passou aqui bastante andarilho, passou lá no restaurante, né? Sei. De noite, eu trabalho de noite no restaurante, tem bastante gente. Eu falo pra você, eu tenho, tenho três que tá comigo, três. Que tem um que tá 6 anos comigo. Que chegou aqui, sim, assim, chegou, bateu na sua perdido, porta. Perdido, achei ele por aí, né? Ah. Ou ele te achou, né? Ou ele me achou. Aí deu oportunidade, e a pessoa tá com nós até hoje aí, é pedreiro, ajuda a limpar, ajuda o roçar, eu pago um salário pra ele. Que legal. Né? Tem a casinha ali que eu deixo pra eles morar, tem a casinha ali que eles moram ali, entendeu? Entendi. Então, e as portas da gente tá sempre abertas pra quem realmente quer alguma coisa com a vida, quer melhorar, né? Que legal. Agora, você falando isso, eu vou voltar lá pra trás, né? Naquela hora que você falou que você teve que mandar empregado embora. Sim. Como é que foi isso pra você? Né? Porque pra você deve ter sido doído fazer isso. Ah, é doído. E como que você escolheu isso aí, por exemplo? É seu filho, não? É meu filho. Ô, Pedro. Papai tá conversando aqui. Ah, deixa ele vir. Não, deixa ele vir. Depois a gente continua. Quer aparecer na internet? Quer aparecer no YouTube? Quer aparecer no YouTube? YouTube? É. Vem aqui do lado do pai. Vem cá. Depois a gente mostra pra você. Ele tem... Pedro? É Pedro. É o quê? É internet. Você tem celular, Pedro? Spike, lá vai. Você pode ir no celular, pode andar na internet? Ele mexe em... Quantas tudo. Horas você quiser por dia, não? Não, né? Spike, lá vai. Ah, deixa ele ir. Aí, Pedro, agora você fala seu nome aí. Pessoal. Fala seu nome. Pedro. Pedro? Do quê? Henrique. De Oliveira Carvalho. De Oliveira Carvalho. E aí, você está estudando, Pedro? Mesmo na pandemia? E o que você está achando da escola, que você não vai mais lá encontrar seus amiguinhos, que vai pela internet? É melhor ou pior? Meu filho. Pior? É pior? Você queria encontrar com eles, né? Eu já brinco bastante aqui, né, Pedro? Ele gosta de pique-esconde, gosta de tudo. Mas você brinca com o seu irmão? Como que é, Pedro? Que? Você brinca com quem aqui? Tá dormindo? Quê? Tá dormindo no Theo? Tá. Meu Deus, o Theo ia fazer uma festa agora aqui, viu? Ah, é? Ah, o Theo é mais... O Theo vai lá e pega a comida pro cavalo, leva lá atrás, aí tem 1 ano e 7 meses. Esse é mais sossegado. Ah, o Theo é novinho. É pequenininho, mas ele gosta muito da bicha com os bichos. O Pedro também gosta, né, Pedro? Credo, não gosto não. Você gosta de coisa aqui? Olha a sua expectativa depois, em cima depois, dele, né? Depois bicho? Você começou a mexer com o negócio do celular aí, porque você não pode falar. Depois que descobriu. O outro eu vou deixar, eu vou dar o celular pro outro, não. Ah, mas... Não pode o celular mais? Aí não, pode dar, mas você tem que disciplinar as horas, né, bicho? Que não é coisa você fácil. Você tem disciplina de horas pra usar o celular, não? Não. Não. Graças a Deus. Graças a Deus? Graças a Deus. Então. Não pode dar um mau exemplo pro seu irmão, viu? Então, você tem que ensinar o Theo que não pode ser de jeito não. Legal. Então, eu te fiz uma pergunta difícil, né? Oi? Eu te fiz uma pergunta difícil. Qual a pergunta difícil? Ah, você teve que escolher. Como que você... O critério de mandar alguns empregados embora? Como é que foi? O critério foi que chegou na situação que você não conseguiu manter mais, né? Pois é, mas então... Mas daí, alguns você ficou, né? Eu fiquei só com... Dois. Só dois. Dois. Só dois também comigo. Na verdade, eu queria estar com todo mundo aqui, né, trabalhando comigo, né? Porque é difícil mais, né? A pessoa às vezes perder o serviço, né? E tá tão difícil o serviço, né? Tão difícil. Mesmo aqui tá difícil? Tá difícil. Porque aqui é turístico, né? Mas nessa época não tem turismo, né? A época do frio. Na época do frio não é difícil, tem turismo. É difícil. Fica muito baixo mesmo. Fica complicado. É uma luta, na verdade. Até pro comerciante mesmo. E a gente já foi atingido pela pandemia, né? Que nos atingiu financeiramente, né? Bastante. Aí, logo em seguida, já vem o frio também.
que dificulta mais ainda o comércio aqui no litoral. Uhum. Então é uma cidade que depende do basicamente verão, verão. Do calor e do turismo. Eu vejo que tinha que ter mais atração, né? No inverno aqui, ter mais oportunidade no inverno também. Mas como essa pandemia aí tem dificultado tudo, até eventos, tudo, né? Sim. Essas coisas. Nem isso então, não dá, né? Essa é a dificuldade. Sim. Fale. Qual fala? Eu cortei você. Pode perguntar mais uma. Não, eu saiu da minha cabeça o que eu queria falar. Eu penso assim, eu ia te perguntar o seguinte. Você fica com o seu restaurante fechado mesmo na baixa temporada? Fechado. Não compensa nem abrir, porque abrir você paga pra trabalhar. Abrir porque não dá nada na praia, fica difícil mesmo. É. Tipo, você ganha 10 e gasta 30. E aí você vem pra cá? Aí eu venho pra cá. Eu, além disso, que eu tenho. Eu vendo minhas galinhas, né? Que tem galinha que eu vendo. Ah, daí você vende os frango caipira. Eu vou lá em Minas, lá ali pra cima, ali, eu busco mandioca, vendo mandioca também no final de semana. Ah, faço um carreto, faço um frete. Eu tenho um trailer pra transportar animais. Eu transporto também os cavalos pra quem precisa. Ah, você vira pro outro lado. Pro outro lado. Aí eu tenho umas casinhas de aluguel também, que é uma redinha fixa minha. Ah, que bom. Pinga também. Então já respondeu a minha pergunta, já. Então a gente vai... Eu vi os pessoal na beira da estrada. Sim. Ontem eles estavam vendendo, acho que era pocã e mandioca. Sim. Deve ser alguém que traz uma quantidade e vai deixando esse. E vai repassando. Porque é igualzinho um outro, isso, né? Isso. É isso mesmo, não é você não. Não é não, não é não. Eu buscava e vendia, eu buscava e já vendia. Direto pro consumidor. Direto pro consumidor. É, ganha mais, né? Conseguia fazer um preço melhor para as pessoas. Lógico, também, né? Lógico, é. Porque quando você repassa para outro repassador, fica mais complicado pro consumidor final comprar. O ganho é menos. É menos. E você tem que carro para fazer isso? É uma caminhonete? Eu tenho uma caminhonete, uma F-150, aí faço todo o serviço. Você lota de coisa de Minas ou não? É, eu trago milho verde, trago mandioca. Esse ano, na verdade, eu não consegui fazer isso ainda. Tá na época da mandioca agora. Agora, né? Tá é mandioca. É. Agora, ano passado, eu peguei firme. Ano passado, eu subia terça-feira e subia sexta. Congelava mandioca, vendia, entregava de moto. Porque o ano passado foi pior. A dificuldade foi maior ano passado. Foi porque a gente não sabia, né? Foi maior. Das coisas. Agora, esse ano, na verdade, o comerciante, tanto o comerciante como, no modo geral, o povo também, né? Eles estão mais com o pé no freio. Estão vendo que a pandemia tá aí, que a dificuldade é grande. O ano passado pegou nós muito de calça curta. Sim. Tipo assim, o ano passado você fazia planos para pagar conta agora em janeiro. Você podia comprar um terreno, podia comprar um carro, podia fazer um investimento. Agora não tem mais essa perspectiva. Eu não posso fazer uma conta agora pensando em pagar em setembro, em novembro, em outubro, igual eu fazia antes. Porque a pandemia deu essa... Deu esse negócio que eu não sei que vai ser de amanhã. Medida, né? Eu não sei que vai ser de amanhã. Então você viveu hoje, ser feliz e é isso que importa. Mas você sabe que eu acho que é uma grande coisa que isso, a gente conseguir viver hoje, né? Porque se a gente viver hoje, a gente não fica perdendo energia, se lamentando com o passado. Verdade. Nem fazendo planos que não tem muita sustentação para o futuro, né? Antes eu acho que o modo geral sonhava muito, tinha mais planos, né? Também, né? Tinha mais planos. A população sonhava mais longe. É. Hoje, com essa dificuldade, eu vejo que nós não perdemos nossos sonhos, né? Mas foi um pouco limitado, né? Legal. Um pouco limitado. Então, não perder o sonho. Então, você pode falar pelo menos um que você ainda tem, se não existisse a pandemia e se fosse possível realizar, apesar de tudo? Se fosse possível realizar? Uma coisa boa que você quer que aconteça, apesar das dificuldades e dos impedimentos. Eu quero arrumar um espaço para mim aqui, aqui na chácara aqui. Eu quero, mais para frente, não sei quando Deus quiser, né? Fazer um espaço aqui de ecoterapia. Para ajudar as crianças deficientes através do cavalo, né? Existe aqui em Batuba isso? Existe, tem a Domar Ecoterapia, uhum. lá no Piriquiaçu. Eu era presidente da Domar até o ano passado. Mas então você já está enfronhado na coisa? Né? Já está um pouquinho. Então, como eu vejo que a necessidade do atendimento é muito grande... Está tendo uma demanda grande, né? É, porque eu vejo, eu quero atender mais o lado carente, né? O lado que das pessoas que não têm condições. Eu quero atender mais lá as pessoas que não têm condições. Aqui mesmo tem uma vizinha minha aqui que tem uma criança que tem a dificuldade. Autista usa muito, né? Autista, A criança tem a dificuldade que tem paralisia nas pernas e tudo, né? Então, às vezes eu passo ali todo dia, ali eu vejo que ali aquele me motiva a realizar esse sonho lá na frente. Não sei quando, mas quando Deus quiser vai acontecer, né? Legal. Mas eu vejo que você vai realizar isso. Vai. Você tem muita força de vontade. E você vai vir cá gravar aqui. Com certeza. Me chama que eu venho.
porque eu fiquei emocionado, cara. As coisas que você me falou, assim, você é uma pessoa muito positiva, viu? Não, tem que ser, né? Agradeço você ter recebido a gente aqui. Tem que ser positivo, muito joia, velho, cara. E eu te convido a ver o nosso canal, porque acho que você não conhece, né? Não conheço. Então, depois eu vou pedir pro Gabriel passar. Eu acho bom quando a pessoa não conhece. É bom? É bom, porque é mais um que vai conhecer, você, né? Você pegou de surpresa. É. Você pegou de surpresa aqui hoje, cara. Eu falei, eu tô preparado pro que deve é. Pode vir, né, na hora. Mas é isso aí, cara. Ah, então, preparado pro que deve é. Então só falta você cantar a capela aí, já que você não cantar, tem. Eu vou cantar qual música eu vou cantar, rapaz. Escolhe, o seu coração. Escolha. Pode ser o hino da igreja. Oi. Também. Tanto faz. O que você sentir. Eu vou cantar uma música, tá? Deixa eu ver, rapaz. Você tem tanto, rapaz. Qual música você gosta de cantar? Qual cantor que você gosta? Vamos ver se eu sei de alguma. Eu? É, ué. Fala. Ah, mas você não vai saber. Eu gosto mais. Fala um cantor que eu vou tentar achar a música dele. Como que é? Ah, né? Não, eu sei. Eu vou cantar aquela música do. Enxada e a caneta. Eu vou cantar aquela música lá do Dia que eu saí de casa. Ah, essa música, você vê, rapaz. Eu tinha esquecido dessa música, lembrei? Então, essa que eu tava querendo. Desenterramos. Você tá procurando ela aí? Foi puxando. Vamos cantar. Mas só que você tem que fazer pelo menos a segunda voz comigo pra ajudar eu. Mas e eu canto? É, eu não sei nem a letra de música nenhuma, cara. Eu sou. Esses dois aí também são. Então não vou seguir. Da outra vez que você vir, você vem preparado que eu vou cantar a música agora. Aí eu venho, mas aí a gente combina qual que vai ser. Não, vou combinar não. Você chegou aqui, você não combinou. Mas comigo. É que eu não conheço. Brincadeira. Aí eu canto tudo errado. Tudo bem, mas vai estragar a música, né? Você tá vendo como que é bom pegar os outros de surpresa? É minha especialidade, viu? Vou cantar a música. Não, mas canta uma que você sabe, então. O dia que eu saí de casa, minha mãe me disse, filho, vem cá. Passou a mão em meus cabelos, olhou em meus olhos, começou a chorar. Por onde você for, eu sigo nos teus pensamentos, sempre onde estiver. Nas minhas orações eu vou pedir a Deus que ilumine os passos seus. Eu sei que ela nunca compreendeu o meu motivo de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce, filho vira passarinho, ele quer voar. Tá bom, né, por enquanto? Tá bom. Cara, muito prazer, irmão. Deus abençoe você, Deus. Que você realize seus sonhos. As portas aqui do Rancho do Mineiro tá aberto pra você aqui. Rancho do pra Mineiro. Todos os meus amigos aí, escutando também, ouvindo aí no seu canal quer também. Quer mandar um recado pros seus pais, são vivos? Manda um abraço, pai. Ou essa música já foi pra sua mãe? Minha mãe, Ivonete, Conceição do Rio Verde, moro em Conceição do Rio Verde. Eles me chamam de Gil, né? Seu filho Gil tá aqui na luta. Desistir nunca, persistir sempre. Conceição do Rio Verde? Conceição do Rio Verde. É do lado da Água de Contenda? Água de Contenda. Eu fui lá já. Foi lá? Eu já posei lá. Você, essa rapaz. Cidade lá. Cara, eu fiquei com vontade de morar lá. É muito parado lá. Lá é gostosinho. Eu gosto de lugar parado. Assim. É bem cegadinho lá. Entendeu? Legal. Beleza, cara. Abraço com Deus. É isso aí. Agora eu vou pegar a cena só. Vamos lá. Aí, nós já tínhamos terminado a entrevista, mas esse rapaz começou a contar umas coisas interessantes. Mais duas, né? Que você pegou o rabo da turma da outra geração. Sim, eu acho que eu sou o fim da última geração, né? O fim do tacho. Então, eu tava falando de a coisa de contar causa, né? Quando não tinha energia elétrica. Você chegou a viver sem energia também? Eu cheguei a viver sem energia. Sem energia. Sem luz. Porque a sua cidade, a gente não falou, é a Conceição dos Ouros. Conceição do Rio Verde. Conceição, né? Do Rio Verde. Meu pai tinha e tem um sítio lá hoje, lá na Conceição. Mas seu pai vive da roça ainda, não? Não, meu pai vive um pouco da roça. Ele tem sítio lá, mexe com um gado, mas ele vive um pouco da cidade também. Não era como era antes, né? Certo. Nós vivia 100% da roça, na verdade. Uhum. Nós fazia o artesanato de taboa. Ah, é? É, esteira de taboa. Nossa. Fazia o... Vocês faziam aquelas redes ou fazia esteira? Fazia esteira, fazia bolsa. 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 Ah, no caso, eu fazia o fundo. Uh-huh. O fundo da bolsa. Minha mãe tecia. E meu pai mexia na roça. E a vida da gente foi assim. Que legal. Quando criança. Então, já que você está falando disso, eu tenho uns dois vídeos, ou três vídeos, que falam do artesanato de taboa. Explica como que colhe, como que... É, a taboa, ela dá no tipo, aqui fala mangue, né? No caso nosso é o brejo. É, então a gente ia, cortava a taboa. Eu, no caso, meu pai e minha mãe cortavam, né? Eu ficava sempre de fora porque eu era muito pequeno. Uhum. Eu cortava a taboa e colocava pra secar. Aí depois que a tivesse seca. Você secava na horizontal assim? Sim, na horizontal. Esparramava ela. Tinha que tomar cuidado com chuva, né? Não pode molhar. Não pode molhar. Então tinha que estar sempre atento pra juntar, pra guardar. Depois que ela murchasse e ficasse seca,
Aí nós pegava e armazenava ela, e nós ia trabalhando esse material. Uhum. Aí, no caso, minha mãe fazia esteira, fazia bolsa. Aí tinha a bolsa de trança, que no caso nós trançava a tabua. Trançava? Trança, com três pernas. Três. Eu ia trançando, eu lembro lá em casa que tinha uma mesa grande, eu ia trançando e dando volta na mesa, uhum. Pra ficar tipo enrolado, né? Tipo enrolado, eu ia trançando, pegando, trançando, minha mãe ia tecendo. E além disso, tinha as formas de fazer vários modelos de bolsa. Sim. Vários modelos de bolsa. Eu lembro que na época, nós sustentava disso nessa época. Era a bolsa que era que trazia o grosso da renda. E meu pai também pegava empleita para roçar pasto, mexia com gado, tirava um leitinho. Uhum. Nós se mantinha daí. Legal. Então, mas aí a gente estava falando dos causos, você falou que tinha um desafio. Tinha um desafio. Conta para a turma que muita gente não sabe o que é o desafio. Né? O desafio nós ia... tinha um tio meu, nós se juntava no final de semana, geralmente era no domingo. E aí juntava a turma, aí tinha um sanfoneiro e tinha o pessoal para contar ou fazer o desafio, né? Aí eu falava pro outro, tipo assim, falou bonito, deixa eu também falar, no alto da sua cabeça, mora uma caixa de mandruvá. Aí o outro falava, falou também, agora eu que vou contar. E assim vai, eu não lembro direito. Você não lembra direito? Lembro direito, mas a primeira eu lembrei, a segunda agora vai um tempo. Empacou, né? Empaguei. Escuta, tinha uma coisa da linha do A, linha do Barandão, linha do não sei o quê, não? Porque assim, às vezes eles. Eu já vi um. Aqui chama calango pra essa região. Sim. É desafio, a mesma coisa. Mesma coisa. Aí eles fazem uma coisa de a rima em ão, por exemplo. E aí tudo vai naquela rima do ão. Na época não tinha, não. Não. Nós inventava. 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 Era mais flexível. Mais flexível. Era tipo uma brincadeira pra nós, tipo assim, entre hoje falando, tipo, zoar um outro, mas brincando. Sim, é zoar, isso mesmo. Hoje é tipo zoar, brincando. E aí você contava, às vezes, fazia um verso legal, aí todo mundo dava risada, que ele era diversão pra nós, né? Uhum. Aí o povo dava risada quando um verso legal e outro cantava o outro em cima, assim ia. Mas era igual uma competição? Tinha alguém que ganhava no fim, não? Ah, aí que chega no fim, a última pessoa fica travada, que não tem mais o que falar. Isso. Aí o outro começa a maiar em cima. Você esqueceu, agora também eu vou falar e assim vai. Entendeu? E aí todo mundo ia dar risada, porque todo mundo dava risada. Porque o outro travou e até o próprio cara dava risada também, porque os versos eram bem interessantes, né? E não era nada ofensivo, era tipo uma brincadeira saudável. Agora, só tinha homem ou tinha mulher também nessa hora? Só tinha homem. Só homem. Tinha homem. Só tinha homem. Hoje tem uns que vai mulher também hoje. Vai mulher também? Vai. Ah, na época já modernizou. Aí era muito divertido, nossa, divertiu bastante. Escuta, e você foi na escola? Ah, eu fui na roça, eu estudei até o quarto ano na roça. Até o quarto ano? É o quarto ano na roça. Depois não fez mais? Depois eu fui pra cidade. Aí meu pai alugou um sítio do lado da Conceição do Rio Verde. Aí nós morava pertinho da cidade e eu ia na escola. Uhum. Mas não foi fácil, não. A escola nossa não era igual de hoje, não. Era puxado? Ah, puxado. O lápis nós usava desse tamaninho assim, ó. O lápis até pegava assim, capotinho no dedo. Borracha, até, fazia assim com um último pedacinho de borracha. Você tá falando que o lápis vocês usavam até ficar o final. Fim. Até o final. Entendi. Caneta, só quem tinha era professor. Que tinha caneta, nós não tinha mas caneta. Mas caneta tinteiro ou era esferográfica? É tipo Bic mesmo. Né? Tipo Bic. Tipo, nós não tinha caneta. Uh-huh. Era um caderno que tinha todas as matérias. Uh-huh. Eu lembro que a minha mochila, a gente pegava o pacote de arroz, cortava o pacote de arroz, bem rente. Aí pegava o pacote de arroz, fazia tipo uma alcinha, sabe? Um quartinho embaixo assim, fazia tipo uma pegada. Ali eu colocava o lápis, o caderno. A sua mochila era um pacote de arroz? Era um pacote de arroz. Caramba, a mochila não era um bornal? Não era um bornal, era um pacote de arroz. Aí a gente ia pro... Eu andava mais ou menos uma hora e meia pra chegar na escola. Aí o mais interessante é que a gente chegava lá na escola, né? E nós ia também por causa da merenda também, né? Nós estudava por causa da merenda, como o senhor fala. Uhum, aí tem muitos falar isso. Aí aconteceu o quê? Na volta, nós já tinha tipo um almoço, né? Lá na volta, na época do frio, lá fazia muito frio. Isso que é essa parte eu lembrei agora. Tinha pinhão lá, não? Tinha pinhão. Então fazia frio. Na época do frio, era tão frio ali no sul de Minas, muito frio, o professor tirava nós da sala de aula e colocava nós no sol para esquentar, porque nós não tinha blusa de frio. Então, o professor vendo aquela situação, pegar todo mundo, colocar no sol para esquentar. Para esquentar, porque a friagem era no sul de Minas foi muito frio, geava, na verdade. Sim. Né? Geava. Aí quando nós esquentava um pouquinho, colocava nós para dentro da sala de aula. Caramba. Aí na volta estava varado de fome. O que nós fazia? Parava debaixo daqueles coquinhos. Você lembra aqueles coquinhos? Chup-chup, o pessoal fala hoje? Sei. Aí aconteceu o quê? Quando era a época do chup-chup, nós comíamos aquela carninha amarelinha. Uh-huh. Né? E tem um coquinho dentro. Aí também. O coquinho nós colocava pra secar. Uh-huh. Depois de uns dias, o coco parava de cair, aí nós começava a comer a castanha.
tem lá dentro? A castanha. É. E por incrível que pareça, eu fui lá, dessa última vez que eu fui, a pedra que eu quebrava os coquinhos tá lá debaixo do pé do coco. A pedra tá lá? A pedra. Caramba. Porque eu acho que, tipo assim, eu fui lá olhar pra ver se aquelas pedrinhas que eu quebrava o coquinho. Que legal. Tava lá, cara. E as pedras tá lá. O que, que você sentiu nessa hora? Ah, eu fiquei até meio emocionado. Né? Não é pra menos, né? Você estava me contando que o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto ano era tudo na mesma sala, né? O passado mexe com a gente, né? Passou. Hoje em dia tem Coca-Cola. Hoje tem Coca-Cola fácil que o caboclo não dá valor. Tem com bolacha, tem sorvete e tudo, né? Antigamente não tinha isso não. Antigamente... Oi, amor. Antigamente era o seguinte, na época da goiaba, nós comia goiaba na beira de estrada pra nós matar a nossa fome, entendeu? Até chegar em casa. Chegava em casa, não era mistura todo dia que nem tem hoje. Não. Não, era mistura só no sábado. Hoje em dia a pessoa come bife, come filé de frango, come estrogonofe. E se o filho, se não tem uma mistura, o filho não quer comer, não. Antigamente não. Antigamente eu lembro com minha mãe, quantas vezes minha mãe fez sopa de canjiquinha pra nós comer. Não tinha, tipo assim, não tinha outra opção. Canjiquinha é aquele milho moído, tipo, né? Tipo milho moído. É. Não tinha outra opção. É isso, entendeu? Com isso. Uma banhinha de porco. É, banho de porco e mistura era só tipo, no sábado. No sábado. Quando você matava um frango caipira, sei lá, quando você pescava um peixe, entendeu? Uhum. Aí hoje em dia, infelizmente, a geração de hoje nem todo dá um valor a isso, né? Hoje as crianças têm tudo, crianças têm. E como é que você faz assim para não dar demais para os seus filhos, por exemplo? Porque você sabe que você dá demais também, né? É, eu tenho que ensinar a aprender de pequeno como funciona, né? Eu tenho meu menino, é pequenininho, eu tenho um menino meu, aquele menino meu de 6 anos. Ele vem aqui no dia que eu faço aqui os eventos meu aqui, ele pega um saco e cata a latinha. Uhum. Ele junta a latinha. Pra ter o dinheiro dele. Pra ter o dinheiro dele. Uhum. Aí chega na segunda-feira, ele vende, às vezes dá 30 reais, 40, 50 reais. Isso aí não foi eu que ensinei, isso aí já ele sozinho. Ele fez isso. Uhum. Então eu vejo quando a boa índole da pessoa, ela tá desde criança, né? E aí você incentiva aquilo. Eu incentivo. É. E às vezes eu vou lá e vendo. Às vezes dava uns pouquinhos reais. Eu vou lá e vendo, dou 30 pra ele. Fala que deu 30 reais, sei, pra incentivar ele. Certo. Toma, papai, aqui, ó. Toma aqui, ó. Pega ele pra mim aqui, irmão. Mas é isso aí. Vai lá, papai, lá. Vai lá, leva pra ele, lá, leva. Leva pra ele. Leva pra ele. Pega pra mim aqui. Vai lá ver o cavalo, vai. Vai lá ver o cavalo. Vai lá ver o cavalo com ele, vai. Quer que leve vai lá ver o cavalo com ele, vai. Ele vai. Leva pra ver o cavalo. Vai lá ver o cavalo com ele, lá, vai. Então, irmão, é isso aí. Vilma, você não contou da sala de aula que eu achei super interessante. Da sala de aula? É, conta como é a que a sala de aula é o seguinte, era um cômodo. A escola existe até hoje. Até hoje tá na escola. Uhum. Tá no meio do mato agora, não sei como tá agora. Faz uns 2 anos que eu não vou lá. Mas era de tijolo a escola. De tijolo, tijolo. Aí a sala de aula tinha 4 paredes, era um quadrado. Eu creio que de uns 80 metros quadrados aproximadamente. Aí cada parede era uma série. Essa parede aqui era a série tipo pré. Ali era o primeiro, o segundo e o terceiro. E eu lembro que ia até a quarta série. Era 4 paredes. Era pré, primeiro, segundo, terceiro e quarto. Depois da quarta série, só na cidade que tinha o recurso do estudo mais avançado, né? Pelo menos ali na minha região era assim. Aí o professor, só tinha um professor. O professor escrevia na lousa, naquela parede, para aquelas crianças que ficavam viradas para lá, né? Passava a lousa ali. Aí já ia para outra lousa para passar para o terceiro. E para o quarto, assim, o professor ia se virando nos 30. E vocês ficavam em silêncio? Em silêncio. Não tinha... Na verdade, nós tinha medo, professor. Tinha medo? Medo. Não, todo mundo quietinho. É, não tinha bagunça, não tinha nada. Não tinha um pio, na verdade. Mas na sua idade, já não tinha aquelas punição de mandar ajoelhar no milho, nem nada, né? Rapaz, eu falo pra você que eu peguei um pouco daquele negócio lá. Você pegou? Eu peguei de ir lá pro quartinho, né? Ficar esperando um pouco no quartinho. Ah, bom, isso aí tudo bem. É, ficar lá no quartinho lá e aí, tipo, já direitava a pessoa, né? No quartinho. Ninguém gostava do quartinho. Você já foi pro quartinho? Eu fui uma vez só, aí eu criei vergonha e não fui. Legal. Escuta, então eu tô vendo, você tá com 2 filhos pequenos, né? Eu já perguntei como que você faz, né? Mas o que que você espera pros seus filhos, assim? O que que seria o melhor pra eles, que você gostaria de passar pra eles? Ah, hoje o melhor hoje é a pessoa ensinar, né, o filho no caminho que ele deve andar, né? E incentivar ao máximo, né, o trabalho, o estudo, né? E se o seu filho não quiser estudar? Ele vai ter que trabalhar. Mas você não tem problema dele não querer estudar? Não tem nenhum problema. Então eu vejo que
Eu principalmente não tive um estudo, uhum. né? até o segundo grau. Não tive a oportunidade de fazer uma faculdade, de fazer um curso. Né? Você gostaria de ter feito ou não? Eu gostaria de ter feito, mas também é, a gente quando quer vencer na vida e Deus tem os planos pra gente, né? É. Independente pra, se você, pra onde que você... Em todo lugar que você for, Deus vai abençoar. E onde você colocar seus pés, Deus vai, legal. Deus vai te abençoar. Não é verdade? Também acredito nisso. Agora, se você pudesse ter estudado um curso superior, o que, que seria? Eu queria ser advogado. Advogado? Advogado. Acho que você ia dar um bom advogado. Será? Eu acho que sim. Por quê? Ah, porque você fala muito bem, né? É mesmo? Você é ligado em bastante coisa, você tem um senso, acho que, de justiça legal. E juiz também, eu acho que você seria. É, juiz também. Eu, é, acho. Juiz eu ia te ser. Perguntar se nunca na tua igreja não te convidaram para ser pastor. Eu fui de gente jovem, já. Eu fui de gente jovem. Mas já te convidaram para ser pastor? Não, o pastor tem todo um processo, né? Mas nunca te convidaram? Não, você mas porque você tem um perfil, né? Ah, eu acho que tem. Será que tem? Ou é porque, sei lá, mas eu tô vendo, conhecendo você hoje, mas eu acho que você tem, porque você tem um discurso interessante, né? De mas, você falar. Só Deus sabe os planos da gente, né, pra frente. Não, com certeza, perguntei de curiosidade. Mas aí o... Os filhos, né? E... Mas eu teria algum. Eu seria muito grato se o pastor também, né? O pastor ensina muito, né? Você gostaria? Eu gostaria. Ah, mas gostaria. Você tá vendo? Não errei. Não errou, não. Tá ali não, dentro não. De não, você, não. Né? É. Errou, não. Você tem uma coisa que você quer comunicar pro mundo. Eu acho que é isso que eu vejo. Tem em você. A gente tem que passar a. Na verdade, a esperança, né? A esperança. Porque às vezes tem tanta gente que não tem esperança, né? Legal. E eu acho que é a esperança, a fé que move todas as coisas. E as dificuldades, sem fé e sem esperança, você não vai superar a dificuldade. Legal. Não é verdade? Acho que agora a gente pode encerrar de verdade. Pode encerrar, né? De verdade, então? Foi dois encerramentos bonitos, viu? Obrigado. Legal.